Primeiro tempo. Final. Tira a onda, viu? Thank you.
abraço, não vai isso, como é? Pessoal, parabenizamos todos os pais que vão vir na convenção, uma convenção tranquila. Convidamos os familiares para entrar para entregar as medalhas. Por favor, os familiares, para entrar para fazer a entrega das medalhas. Parabéns a todos e sintam-se convidados a participar da pelada dos pais e funcionários. Acontece. Pessoal, duas equipes perfiladas aí, por favor. Equipe de Vila Piana e equipe de Piana. Deve ser na Bialice. Não, lá. Vamos, vamos.
Pessoal, salva de palmas para quem fez o campeão. Tirei.